Falar um pouquinho de uma coisa mais calma agora, mas ainda falando aqui de atores e atrizes do nosso SBT, um dos grandes sucessos da nossa emissora, né, pessoal, é a novela Carinha de Anjo, que tem atraído a família brasileira. A trama infantil vem revelando grandes talentos. E a nossa equipe bateu um papo com uma dessas atrizes, que é aqui da região, a Manuela Munhoz. A Carla Esquisato convidou a gente para conhecer um pouquinho aí dessa atriz que está conquistando o Brasil. É na novela Carinha de Anjo que Manuela Munhoz vem cada vez mais conquistando a todos. Frida, conta, tô curiosa. Eu sou bem boazinha, às vezes. E faço um pouquinho de arte outras vezes. Mas não é de agora que ela já brilha na tela do SBT. Aos 2 anos de idade, Manuela se destacava no programa do Raul Gil, onde ficou conhecida como a menor contadora de piadas do Brasil. Eu mandei um vídeo pro Raul Gil cantando. Aí eu cantei lá no Raul Gil e aproveitei e levei umas piadas. Aí ele gostou dessas piadas ali e pediu pra eu contar mais dias. Eu cheguei lá a ficar 4 anos só contando piadas. Mas o que muita gente não sabia é que Manuela Munhoz é do Noroeste Paulista, mais especificamente de São José do Rio Preto. A atriz nasceu no distrito de Engenheiro Schmidt e desde bem pequena já sabia o que queria. Na verdade, a gente percebeu toda essa desenvoltura dela, né? Ela tinha 2 anos, que ela parava o pessoal na rua para contar piada, para cantar. Todo mundo passava pelo portão, ela ia parando. Tinha gente que sentia falta, inclusive, ia lá chamar em casa para que ela fizesse alguma piadinha ou cantar alguma coisa. Por onde passa, Manuela esbanja simpatia e carisma. Atende aos fãs e tira fotos com todo mundo. Para descansar e matar a saudade da terra natal, a atriz Mirim resolveu passar uns dias em Olímpia. Apesar da pouca idade, Manuela já sabe o que quer ser quando crescer. Tem planos para o futuro. Eu quero ser uma grande apresentadora, que eu amo muito apresentar o palco, acho que eu dou conta. Enquanto isso, recebe todo o carinho e apoio da família, principalmente da mãe, fã número 1 da atriz. Pra gente, cada coisa que ela pega é uma conquista. Pra nós, a gente tá conquistando junto, né? E com certeza assim, é uma conquista aí em toda a família. Lembrando, né, que a novela Carinha de Anjo passa todas as noites aqui na tela do nosso SBT Interior.